Não, já os desabrigados, né, os que estão lá, lotados lá no abrigo, todos eles já estão cadastrados e agora nós estamos trabalhando o cadastramento dos desalojados, mas já estamos, os desabrigados já estão todos eles cadastrados. A confirmação do secretário é de que Cachoeira está incluída no programa Volta por Cima do Governo do Estado, que concede por meio do Cartão Cidadão ajuda financeira a todos que foram afetados pelas enchentes no mês de setembro no estado do Rio Grande do Sul. O apoio financeiro já começou a ser pago no dia 21 deste mês. Recebem R$ 2.500 famílias que tenham ficado desabrigadas ou desalojadas, e R$ 700 aqueles que tiverem sido afetados de alguma forma, mas que tenham permanecido em suas residências. Oficialmente, até agora, Thelma, em relação à data de pagamento, a gente não tem informação nenhuma. Porque, na verdade, todos os dias a gente recebe uma informação nova do governo do estado, né? Mas esse sistema começou a ser pago a partir do dia 21, né? Eu acredito que mais tardar, final de semana e nessa semana que vem, nós devemos estar com esses recursos já na mão dos nossos desabrigados. O pagamento é feito por meio do Cartão Cidadão e é possível consultar se o benefício já está disponível por meio do site voltaporcima.rs.gov.br, informando o CPF do beneficiário. A secretaria também está articulada com o governo federal no sentido de garantir inclusão do município em qualquer programa habitacional ou de socorro a quem perdeu as suas casas. Cachoeira do Sul não tem qualquer programa habitacional e a estratégia de aluguel social seria uma alternativa para essas famílias. Através do próprio governo do estado também se fala muito na questão do aluguel social, né? Então, essa na visão que a gente tem, e até fazendo uma avaliação das nossas técnicas aqui, na forma de nós alterarmos a lei para que a gente possa trabalhar, eu acredito, nesse momento, com essa fórmula. Eu não vejo outra. Hoje nós não temos, o sistema habitacional do município não existe, não é de hoje, ele não existe de muito tempo, né? Não existe recurso para isso. Então, nós até acreditamos que nós vamos ser beneficiados com aquelas 400 moradias que nós solicitamos do Minha Casa Minha Vida, né? O governo federal agora fala no Minha Casa Minha Vida Calamidade, que seria exatamente para atender essas demandas, mas na verdade, assim, ó, por enquanto é tudo conversa. Oficialmente a gente não tem nada. Eu acredito que a gente vá trabalhar com o aluguel social. Eu vejo, não vejo outra saída assim, ó, imediata que não seja desta forma. Mas é uma perspectiva a curto prazo, né, secretário? Esse aluguel social não se mantém por muito tempo depois disso. Com certeza, mas é o momentâneo que nós teríamos para buscarmos outras soluções, né? Eu não vejo outra alternativa se não houver auxílio do governo federal nesse sentido, né? Inclusive, a gente vê até no governo do estado o próprio vice-governador manifestando-se de forma veemente sobre a questão dos municípios apontarem áreas para o governo do estado desapropriar ou adquirir para que possa ser construída essas casas que são da Minha Casa Minha Vida Calamidade. O município já tem um mapeamento, se for necessário apontar locais para que essas pessoas sejam realocadas? Não, nós temos quatro áreas que foram as áreas que nós designamos para a Caixa Econômica Federal, que envolveria aquelas nossas 400 moradias, né? Mas já vamos tratar, já começamos a conversar, conversei com o secretário Cantarelli na sexta e com a prefeita em exercício, a Ângela Chu, no sentido de que a gente possa mapear uma área para apontar para o governo do estado. Com certeza, devemos fazer isso ainda essa semana.